noite, nós estamos no ar, pessoal. Muito bom. Mais um ano, mais um dia. Vocês viram ali o Diguinho? Tá tão gordo que precisa de um ventilador só pra ele. O ar-condicionado aqui do estúdio já tá gelado. Tá todo mundo morrendo de frio e ele ainda quer um ventilador. Por que a Lari tá se escondendo? Tá com vergonha? Ela pôs a melhor roupa pra vir trabalhar, a Lari. E tá lá agora. Ô, Lari. Cadê? Dá a cara aí. Cadê essa cara aí? Olha lá. Aê, aplausos pra nossa figurinista. Vem com toda a figurinista, vem com toda a roupa. Aliás, quero fazer uma denúncia pro SBT, aproveitando que a Lari tá aqui. Eu não aguento mais usar a mesma gravata e o mesmo terno. Eu não aguento mais. Tá? E ela insiste, eu quero pôr um terno azul, eu quero pôr um terno cinza, uma gravata colorida. Cara de pau, você tem um monte, você que não gosta de trocar de roupa. Olha aí, eu não aguento mais. Por favor, liberem ternos pra mim. Atenção, sistema brasileiro. Eu não aguento mais. Outro dia veio a Mayara Maraíza, fui mostrar um vídeo de 2 anos atrás, eu tava com a mesma roupa. Você é figurinista daqui. Danilo, ela só faz eu usar crocs, só. É, mas porque você, meu filho, eu já... Seu pé tá parecendo de elefantíase, por isso que tem que colocar isso aí. Mostra o pé do Diguinho. Olha, ó com que a Lari tem que lidar aqui. Tira o crocs, Diguinho, tira o crocs. Não posso tirar o crocs, Danilo. Tira. Tô com algum problema no dedo. Tira. É, Joanete, eu não posso. Olha isso, quando a pessoa relaxa. O pessoal tem que ver, tem que valorizar, mostra isso aí. Que isso, cara? Eu não vou lutar sumô aqui agora, que isso? Que isso, cara? Você precisa emagrecer. Sai de perto de mim. Vamos começar logo o programa. Já começa, tá vendo? Fui fazer uma graça, o Diguinho não sabe fazer o show business. Ele traz mágoa pessoal pra frente, fica isso aí. Vamos começar nesse climão aí, ó. Esse bola de sebo aí deixou aí. Fui brincar com a Lari levou de boa, o Diguinho não leva. É isso aí, ó. Pra mim, perdi a graça já.